fase para nós mais importante, onde você nasce de um sonho, pratica esse sonho durante um período e o que você falou, Fabiano, é quando você entrega um produto ao consumidor final e ele se surpreende. Foi realmente um pensamento que nós temos, né, Carlinhos? Toda vez que a gente pensa em fazer um empreendimento, é que a gente atinge os objetivos a surpreender o nosso consumidor final. Supera os objetivos. Sim, sim, sim. E desde o início do projeto, desde o hall da recepção, quando você chegar num espaço gourmet, sugiro que conheçam os decorados para ter uma noção do que foi proposto. Vocês vão perceber que realmente foi pensado algo diferente para as pessoas. Então, Carlinhos, a gente já está aí acompanhando a Dom Diego desde o São Rafael, né, passando por outros empreendimentos também de entrega e agora mais um, né? Você enveredou mesmo por esse campo, a empresa do Grupo Grande Rio, mas hoje você diria que essa é a sua menina dos olhos? Ah, com certeza, a gente está muito feliz, né? Muito obrigado por você estar com a gente aqui mais uma vez. Realmente a gente tem acompanhado, tem estado junto nas entregas dos nossos empreendimentos. E queria agradecer, cara, agradecer mesmo primeiramente a Deus por ter nos permitido poder estar aqui hoje, né? Agradecer a todas as pessoas que fizeram parte disso aqui, o arquiteto, o engenheiro, ao ajudante, a todas as pessoas que se empenharam realmente para executar e ver essa excelência hoje aqui. A gente fica muito feliz de ver a alegria do nosso cliente. Nós conversamos sobre isso lá no Rio Amazonas, no São Rafael e hoje também aqui no Mar de Veneza. Então a gente fica muito feliz com isso, né? O reconhecimento de um trabalho, né? Mais empreendimento da Dom Diego, construtora, empresa do Grupo Grande Rio. Nós vamos falar com a Fabiane, ela é um dos profissionais mais importantes, de tantos profissionais importantes que participaram dessa construção. A Fabiane é a técnica de segurança do trabalho e qualidade da empresa. Fabiane, mais um empreendimento entregue, mais a sensação de dever cumprido, né? Nossa, muito feliz, porque passa muito rápido. Parece que não, mas esses dias a gente estava cravando as primeiras estacas aqui. E a gente já, desde o começo, sonha com esse dia, né? O dia da gente entregar a chave para os proprietários, o dia que casais jovens vão estar realizando o sonho do primeiro apartamento, investidores vão estar realizando seus negócios. Então, assim, é um dia muito esperado por nós, um dia muito feliz, particularmente muito feliz para mim, porque é a terceira entrega que eu participo já com a Dom Diego, então já é uma parceria aí de alguns anos. Então estou satisfeita demais, a obra ficou muito bonita, a gente trabalha com muito carinho, né? Trabalha como se fosse a gente que fosse morar aqui mesmo. Isso é uma marca da Dom Diego, a gente faz as coisas pensando como se fosse pra gente. Então, assim, a gente deseja muita saúde, muito sucesso para as pessoas que vão morar aqui, que sejam muito felizes, que nasçam crianças, que tenham suas vidas felizes aqui, porque a gente trabalhou com muito amor mesmo. Mais um empreendimento da Dom Diego Construtora sendo entregue. Estou aqui com o Marcos Leal, corretor em Guarapari. Marcos, você com certeza conhece toda a gama de empresas, de construtores de Guarapari, com certeza conhece bem a Dom Diego, já acompanho você em outras recepções de entrega de empreendimentos deles também. O que você tem a dizer de mais esse empreendimento da Dom Diego? A gente é parceiro da Dom Diego desde o início da construtora e a gente sempre apostou nessa empresa pela seriedade, né, do Carlinhos, pelo acabamento, pelo modelo de trabalho que ele se propôs a fazer. E esse empreendimento ele tem um caráter especial porque eu participei dele desde da escolha do terreno, da elaboração do projeto. Então chegar aqui hoje, nesse ponto final, onde a Dom Diego entrega esse empreendimento, dentro dos padrões que ela prometeu, o acabamento, inclusive, melhor do que aquele inicial no projeto, né? Tinha uma concepção e o Carlinhos, ao longo do processo, evoluiu
e colocou materiais melhores do que o prometido. Então é uma alegria, é uma satisfação, é um privilégio fazer parte dessa festa, né? É um privilégio estar participando de mais uma vitória da Dom Diego. Aqui com o Dr. Franz, a esposa dele, a doutora Josiane, médicos aqui de Guarapari, que fizeram a escolha por o empreendimento da Dom Diego. Como é que foi escolher o empreendimento da Dom Diego e fazer essa aquisição? Ô Fabiano, você sabe que a Dom Diego, ela está no mercado há bastante tempo, é uma construtora de alta credibilidade, né? Então foi nos apresentado esse projeto logo no início da obra. Gostamos muito, né? E por fazer parte da Dom Diego, conhecendo o que é Dom Diego dentro de Guarapari, resolvemos optar por duas unidades aqui nesse empreendimento. Agora vamos falar com a doutora Josiane, mulher tem uma visão mais sensível das coisas, né? E mais crítica também. Como é que você vê esse empreendimento? Vocês compraram satisfação? Nós compramos mais por conhecer a responsabilidade e confiança da empresa. Entendeu? Mas o acabamento da obra é muito bom, o material que ele usa é muito bom. Porque geralmente a mulher vê muito isso, né? A parte final do acabamento, mas foi muito bom, muito bem feito. Lucimara, Lucimara que é decoradora, conhecidíssima em Guarapari. Lucimara com certeza participou desse projeto e de tantos outros projetos da Dom Diego. Satisfação de ver mais uma obra que você participou dela sendo entregue. Olha, é uma emoção grande, que quando a gente entrega, né? Primeiro a gente recebe um convite para participar de um empreendimento como este. É uma responsabilidade muito grande, são sonhos que a gente tem que realizar, é o sonho do empreendedor, né, do dono da construtora, e o sonho daquele que compra o apartamento. E a gente tem a responsabilidade de realizar esse sonho. E realizar sonhos não é fácil. Por quê? Porque é onde a pessoa vai morar, é onde a pessoa vai viver. Às vezes a pessoa planeja a vida inteira de ter um apartamento. Aí você imagina, colocam isso nas suas mãos e você tem que dar vida a isso. E graças a Deus, hoje nós estamos entregando o Mar de Veneza com muita satisfação, com muita alegria, uma parceria muito grande, o Carlinhos, o Dr. Fabiano, o Dr. Ito e todos os funcionários da Dom Diego, todos os nossos parceiros, desde aqueles que nos ajudaram, né, nas mais simples das coisas até as mais grandiosas. E o nosso empreendimento está aí, com muita solidez, com muita beleza e com muita seriedade, nós trouxemos esse sonho e realizamos um negócio e realizamos um sonho. E eu tenho muito a agradecer e espero que vocês tenham gostado e que o Mar de Veneza aconteceu, mais uma entrega e mais um sonho realizado. A gente fica feliz porque em momentos de crise você vê uma empresa como a Dom Diego entregando o prédio antes da data que era para ser entregue. A gente fica feliz porque é uma empresa séria, a gente vê que todo mundo que comprou o apartamento está satisfeito, tanto aqui como no prédio que ele entregou no passado. E a gente fica muito feliz de saber que é uma empresa de credibilidade, né? E que está sempre inovando e uma empresa muito responsável. Vamos falar da JB, né? Como eu já disse, gerente da JB, o que tem de novidade na JB? A gente sabe que tem sempre novidade, entregaram um prêmio agora de R$2.000 para um dos clientes, né? O que tem de novidade na JB? A JB, como sempre, sempre inovando, sempre com muitas promoções, né? JB é uma loja completa, uma loja da Fundação Acabamento,
uma loja séria, uma loja que dispõe de... A entrega da loja é feita pelos nossos colaboradores, empresa séria. A gente tem 3 caminhões, entregamos em todos os bairros de Guarapari, entregamos inclusive fora de Guarapari, na cidade vizinha. E é uma loja completa da Fundação. Hoje a gente focou muito, Fabiano, em acabamento. Você procurou acabamento em Guarapari, andou em várias lojas, não encontrou? No JB é bem provável que você vai encontrar. Material de qualidade, porcelanato, tem tudo. Porcelanato da Bianco Grace, porcelanato da Incefra, porcelanato de várias marcas, pisos de várias marcas, Ideal, César. É uma loja, é um shopping do material construção de Guarapari hoje. É isso aí, entrega de mais um empreendimento da Dom Diego Construtora. A gente acompanha mais entrevistas. Parabenizar a consultora Dom Diego, a pessoa do Carlinhos, né? E toda a sua equipe, pelo bom gosto, pela qualidade do empreendimento, um acabamento perfeito. Acredito que quem já adquiriu, que vai adquirir um imóvel aqui, vai ficar muito satisfeito, porque eles tiveram muito cuidado, né? Com muito carinho, eles trataram cada detalhe desse empreendimento e eles estão de parabéns. Para Dom Diego, que é uma empresa do Grupo Grande Rio. O Grupo Grande Rio hoje, em Guarapari e em Alfredo Chaves, uma referência no setor. O que a gente tem aí para o final de ano? Vocês sempre preparam novidades lá no Magazine, no Azar. O que tem de novidade? A população de Guarapari pode esperar de novidade no Magazine Grande Rio? Então, nós tivemos aí um mês de julho, né, festivo, onde nós comemoramos 31 anos. Agora em setembro, 27 anos do JB, uma grande festa também. E a partir de novembro, do dia 1º, nós vamos fazer a campanha, credenciada a campanha do CDL, né? Que tem prêmio no ar. Então são, acho que é um automóvel, são 10 motos e diversos outros prêmios que a gente está estudando ainda o projeto, né? Se credenciando ao projeto. Mas acredito que seja isso aí que nós vamos finalizar o ano. Com muitas ofertas, muito preço bom, bastante variedade mesmo. Acabamos aí no mês de setembro de fazer grandes parcerias com grandes fabricantes que estão aí no mercado conosco já há muitos anos, para trazer realmente qualidade junto com preço muito bom. E essa oportunidade do cliente ganhar cupons nessa promoção junto com a CDL, que não é só Guarapari, são cidades da Grande Vitória, e que vai dar aí bons, ótimos prêmios nesse final de ano.